Vamos lá, eu vou passar para vocês como é que eu gosto de fazer sombra e a maneira mais assertiva assim possível. Que nem eu falei, posso trabalhar velocidade, posso trabalhar golpes específicos, posso trabalhar na frente do espelho, que também não deixa de ser uma sombra, e dessa maneira que eu vou passar agora. Então vamos lá. Primeira coisa que eu tenho que fazer é fechar minha mão como se eu tivesse realmente numa luta, tá? Tipo, eu sei que tem muita gente que gosta de fazer a sombra aqui soltinho, tal, mas o jeito que eu acho melhor, eu passo para meus alunos, eu passo pra galera aqui, pros meus parceiros e tal. Eu peço para fechar bem a mão, tá? Fechar bem a mão, porque quando você fecha a mão, você simula melhor o resultado. Ou seja, ao invés de eu só bater assim, tipo, jogando o braço, eu jogo pra bater mesmo. Ou eu boto peso, eu falo assim, é como se você imaginasse que tivesse uma pedra dentro da mão, tá ligado? Tivesse uma pedra, aí você vai batendo. Isso é a primeira coisa. A segunda coisa é a postura, tá? Vai, você pode fazer frouxo assim, soltinho, pra aquecer? Pode, e boa, você vai fazendo, pá. Mas é aquele negócio, qual é o seu objetivo numa luta? Você vai ficar solto? Vai ficar. Não vai, né? Tipo assim, só pra descansar. Mas você vai mesmo bater, né? Então, postura, espírito, olhar, tá ligado? Sempre mentalizar que tem um adversário na sua frente. Você tem que mentalizar isso. Que você realmente tá lutando com um cara, tá? E não ficar fazendo as coisas aleatoriamente sem alvo, tá? Outra coisa é o alvo. Eu preciso focalizar. Focalizar onde eu quero bater, né? Eu imagino o adversário e aí vou, tá? Jab, marquei. Entrei de joelho. Aí quando eu for entrar de joelho, eu não vou simplesmente jogar o joelho. Eu tenho que avançar, né? Tenho que. Pum, entrei. Imaginei que peguei. Ó, já caí na frente. Rodei. Ele tá aqui agora. Direto. Aí marquei o direto. Pô, chutei. Bum. Tá? Você tem que imaginar como se você tivesse realmente no, numa luta, tá? No sparring. Bloquear, você tem que bloquear. Fazer os bloqueios. Atacar. Outra coisa, não chuta e recolhe a perna, tá? Você chuta passando mesmo. Chuta aqui, ó. Bum! Já mentaliza Você já mentaliza que tem um adversário. Então, movimentação, tá? Você não vai fazer. Não, você vai aqui, ó, firme. Mantém tua base, fica firme, finta, ó. Finta um chute. Não dá o chute, bum! Volta cruzado. Pô, saiu. Andou. Sempre com a mão fechada, como se estivesse com uma pedra dentro, tá? E o olhar sempre no teu alvo. No teu alvo imaginário. You're gonna let it out once again. I'm deep in this war, ain't looking for no friends. Bring it on if you want it, bitch. I see you running out town with your snitch crew. Your girl coked up and she looking like you. I cracked out two-faced fucker like you. Let him know, dawg. Now, why you gonna send all that hate? Just talk and talk and talk. You looking my way, you better wipe that white off your nose, fool. Então, basicamente é isso, tá? Força, pegada, treina a pegada. Esquece isso de ficar. Esse trabalho você faz quando você quer treinar velocidade, que eu posso até abordar em outro vídeo, tá? Então assim, esse trabalho assim, de rapidinho, pá, movimentação, footwork, isso aí já é outra coisa, tá? Isso aí você faz quando você quer treinar o seu gás, quando você quer treinar sua velocidade. Tá? Então, basicamente, se eu pudesse escolher só um, seria esse. Com força, firme, sempre posturado, os pés agarrando no chão, tá? É importante você trabalhar sua base, movimentação básica, sair, enquadrar, guarda alto. Beleza? Valeu, galera. Tamo junto aí. The double glocks keep banging at your door. If you want a dog, hit him up and let him know. My young dogs gon' slide.